Fala, gurimitos! Aqui quem fala é o Sérgio Barros e sejam bem-vindos ao Katsu X! No vídeo de hoje vamos continuar a série Mas o quê? Em que falo doideiras, furos e coisas que não fazem sentido no mundo de Saint Seiya. Lembrando que isso não é um ataque à obra, e sim apenas um vídeo descontraído e sem muito compromisso. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações e dar aquele like e aquele comentário para ajudar o canal. Já falamos demais, então sem mais enrolações, vambora pro vídeo! Música seletiva. Em Saint Seiya sempre tivemos os famigerados guerreiros musicais, como exemplo Orfeu de Lira, Sorento de Sirene e Faraó de Esfinge. Todos eles têm em comum a capacidade de infligir dano no oponente ou incapacitá-lo por meio de música gerada pelos seus instrumentos. Mas tem uma coisa que sempre me intrigou. Tipo, existiram vezes em que os guerreiros usavam suas técnicas, só que atingia seus inimigos, mas não surtia efeito nos, entre aspas, aliados. Como exemplo, destaco o Sorento tentando executar o Kano, sendo que Ikki estava do lado. Kano estava sentindo muitas dores, mas Ikki estava, tipo, de buenas. Aí eu me pergunto, como diabos essas técnicas funcionam? Se é música, todos em volta não deviam ser afetados? Tá aí uma grande dúvida que pra mim não faz sentido. Cometa Purificador. A maioria de vocês não deve saber disso por não terem lido o mangá, mas no final da saga das 12 casas, a versão do anime e a versão do mangá são bem diferentes. No mangá, Sei estava sozinho contra a saga, após Ikki ser afetado pela explosão galáctica, e continuou lá, lutando sozinho. Ele, com a ajuda à distância dos Cavaleiros de Bronze, conseguiu reunir forças o suficiente para usar seu cometa e nocautear a saga por alguns instantes. Prosseguindo, Sei chega até a estátua de Athena, ergue o escudo, e o escudo de Athena, o Aegis, emite uma luz que expulsa a maldade de saga. Estão acompanhando até aqui? Pois bem, o anime é um teco diferente. Lá todos os Bronze Boys estão reunidos e eles juntam suas forças em Seiya para que ele use seu cometa em Saga. Esse cometa arremessa Saga bem longe e quando ele desce, Athena revela que o cometa atingiu na verdade o coração de Saga, o purificando. Por fim, a gente já sabe, ele se mata com o báculo de Athena, sendo que o escudo não teve nenhuma função de purificação. Mas aí vem a pergunta, o que diabos o anime fez? Desde quando o cometa de Seiya tem o poder de purificar alguém? Cara, isso ficou muito estranho. O mangá fez mais sentido, pois é o escudo de Athena. Sua luz tem esse poder. Mas o cometa de Seiya fazendo isso... sei não, viu? Perfume de Espectro. Na saga de Hades, no anime, nosso querido Debas morre para Niobe the Deep. E Mu teria o mesmo destino se não fosse o resquício de Cosmo de Aldebaran avisando sobre o inimigo. Para mim, uma cena linda de amizade entre os dois. No mangá, de novo, é meio diferente. Mu, pelo cheiro que estava impregnado na armadura de touro, ele conseguiu sobreviver. Mas, gente, dessa vez o mangá não fez sentido algum. Meu Deus, Sérgio! Pela primeira vez você gostou mais da versão do anime do que do mangá! Não creio! O mundo vai acabar! Nossa, cara, calma. Sim, eu preferi a versão do anime, porque a do mangá não fez sentido algum. Se Mu sentiu a fragrância na armadura, não era pra ele ter ficado paralisado? A única explicação plausível que vem na minha cabeça é que existe uma quantidade X da fragrância profunda para fazer efeito no corpo de um cavaleiro. Armadura do AliExpress. Em Saint Seiya Next Dimension, temos a famigerada luta de Caim de Gêmeos versus Odisseu de Serpentário. Caim usou todo o seu poder na sua técnica Explosão Galáctica, praticamente deixando Odisseu em pedacinhos. Ok, tudo muito bom, tudo muito bonito, eu só quero saber que droga foi essa. A armadura de Odisseus caiu toda perfeitinha, sendo que o corpo dele foi estraçalhado. Eu só tenho uma dúvida, a armadura, então, não sei se vocês sabem, serve pra proteção. Logo, o golpe não tinha que primeiro atingir a armadura e quebrá-la pra poder atingir o corpo de Odisseus? Eu só acho que essa seria a função de uma armadura. Proteger! Espírito ou corpo? Com toda certeza, a luta mais sem pé nem cabeça de todas as 12 casas foi a de Shiryu versus Máscara da Morte. Primeiro que a técnica Seikishik Meikaiha, as ondas do inferno, envia a alma do oponente ao Iomotsu. Essa é a função da técnica. Beleza, Máscara da Morte fez isso. Agora, por que a armadura foi junto? Por que Shiryu continuou com a armadura? Sendo que era apenas a alma dele que estava lá. E o pior,
Os dois tiram as armaduras. Máscara da Morte, no caso, perde, e Shiryu tira por vontade própria. Ou seja, tinha uma função de defesa a armadura ali. Mas ao final da batalha no mangá, vemos a alma de Shiryu voltando para seu corpo, mas o corpo de Máscara da Morte some. Podemos presumir que ele possa ter ido lá em corpo físico, mas Shiryu não. Então, tipo, uma alma de armadura estava lutando contra um cavaleiro de ouro com seu corpo físico? Meio muito doido, não acham? Então é isso, pessoal, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like. Por favor, vamos fazer uma pequena meta de 1000 likes. Por favor, vocês não acham que eu mereço? Só uma vez, 1000 likinhos, vai. Não vai consumir nem 10 segundos do seu dia, vai. Só um likinho. Não se esqueça de inscrever no canal. Se inscrever, no caso, né? Se inscrever não existe. Enfim. Curta, se inscreva no canal, me siga nas redes sociais e até a próxima. Valeu. Fala, gurimitos! Aqui quem fala é o Sérgio Barros e sejam bem-vindos ao Katsu Notícias! E não é o Katsu Notícias! Que beleza! Sentindo muitas dores, mas Ikki estava de buenas. Aí eu me pergunto... O escudo de Athena, o Aegis, emite uma luz que expulsa a maldade de Staga. Eita... Me perdi aqui, peraí. O quê?! Sérgio, pela primeira vez você gostou do anime? Mas você não era um fanboy do mangá? Não creio! O mundo vai acabar! Vai tudo acabar! Eita, fazer essa voz é difícil. E que bala pra proteger... E aí, gostaram de mais alguns erros?